Professor Nelsino. Professor Nelsino. Puoi iniziare. Facciamo una croce, cominciamo. Olá, amigos. Eu sou Nelsinho Toledo, apresentador e produtor do programa Falando de Cinema, um programa dedicado a todos vocês que são fãs de filmes como eu. E hoje nós vamos iniciar o nosso programa prestando uma homenagem a Carmen Miranda, que foi a primeira artista a divulgar a cultura e a música brasileira nos Estados Unidos, por conta dos filmes que ela começou a fazer em Hollywood na década de 1940. E por conta desses filmes, a Carmen ficou conhecida no mundo todo. Ela, sem dúvida nenhuma, foi a mais talentosa artista brasileira que construiu uma carreira em Hollywood. E entre nós, ela era conhecida pelo apelido A Pequena Notável. Por que a palavra pequena aí nesse apelido? Porque a Carmen Miranda tinha apenas 1,53 m de altura. E para compensar a sua baixa estatura, ela criou figurinos para aumentar a sua altura. Ela, por exemplo, usava calçados com salto plataforma. Aliás, a Carmen Miranda foi a primeira artista a divulgar os calçados com salto plataforma. Não foi ela que os inventou, mas ela foi a sua principal divulgadora. E esses calçados são até hoje muito populares entre as mulheres. Além dos saltos plataforma, ela também usava turbantes em sua cabeça, geralmente turbantes cheios de fruta. E lá em Hollywood, a Carmen Miranda participou de filmes em 3 grandes estúdios de cinema. Ela fez filmes na Fox, na MGM e também na Paramount Pictures. E ela também, no ano de 1947, estrelou um filme independente, o filme Copacabana, onde ela contracenou com o famoso comediante Groucho Marques, que era integrante do grupo Os Irmãos Marques. Uma curiosidade, né? Copacabana teve como um dos produtores Dave Sebastian, que foi o único marido de Carmen Miranda. E no filme Copacabana, ela interpreta uma canção brasileira muito famosa, a canção Tico Tico no Fubá. Vamos ver então Carmen Miranda no filme Copacabana interpretando Tico Tico no Fubá. Um espatalinho, sapão, mas ele acha que fubá é que é boa alimentação. Tico, tico, tá tudo vez aqui. O tico, tico, tá comendo meu fubá. Se o tico, tico, tem, tem que se alimentar, que vai comer umas minhocas no fumar. O tico, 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 tá tudo vez aqui. O tico, tico, tá comendo meu fubá. Se o tico, tico, tem, tem que se alimentar, que vai comer umas minhocas no fumar. Mas eu vou pedir esse bicho do celeiro, que ele acaba comendo o fubá inteiro. Tire esse tico, tico, se matou meu fubá. Tem tanta coisa que ele pode pinicar. Eu já fiz tudo para ver se conseguia. Botei alpiste para ver se ele comia. Botei um gato, um espatalinho, um sapão. Mas ele acha que o fubá é que é boa alimentação. Tico, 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 tico,
you think of her, boss? Outside a nut, she's the greatest thing that ever came out of Brazil. Outside a nut. Meus amigos, infelizmente, a Carmen Miranda morreu muito cedo. Ela morreu com apenas 46 anos de idade no dia 5 de agosto de 1955, vítima de um ataque cardíaco em sua mansão em Beverly Hills. E muita gente pensa erroneamente que lá em Hollywood a Carmen Miranda foi apenas uma atriz coadjuvante em filmes. Esse é um grande engano. A Carmen Miranda, durante a Idade de Ouro de Hollywood, foi uma das maiores estrelas de cinema. E ela ficou milionária, trabalhando em Hollywood, trabalhando na Broadway e também na televisão americana. Logo que ela alcançou o estrelato, ela comprou uma mansão em Beverly Hills, né, o bairro dos ricos e famosos. Ela comprou uma mansão numa das ruas mais bonitas de Beverly Hills, que é a Bedford Drive, aquela rua que é cercada de palmeiras enormes de ambos os lados da rua. Ela também ganhou uma estrela na calçada da fama. Vocês estão vendo aí agora uma foto aí, uma foto do final da década de 80 com um jovem ainda de cabelos pretos aí perto da estrela da Carmen Miranda. Esse jovem aí era eu, né, no final da década de 1980. Além da estrela na calçada da fama, a Carmen Miranda também deixou as marcas de suas mãos e seus pés na calçada de cimento do Teatro Chinês, aquele cinema que é um dos cartões postais de Hollywood. E além de tudo isso, a Carmen Miranda ganhou lá em Hollywood uma praça que leva o seu nome. Nós vamos ver agora um pedacinho do último filme estrelado pela Carmen Miranda, uma comédia musical que ela estrelou ao lado de Jerry Lewis e Dean Martin. Foi a comédia Morrendo de Medo. Nós vamos ver agora um número musical muito divertido com a Carmen, o Jerry Lewis e o Dean Martin no filme Morrendo de Medo. Domingo. Reba. They bongo bingo. Reba, reba. It's quite the thingo. Awa. In San Domingo. Awa, awa. That's where the gang go. Olé. To bongo bingo. Reba, olé. When they fandango. Awa, olé. In San Domingo. Olé, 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 ho. Olé. Olé, he too. Olé. Olé, he too. Olé. Olé, he too. Olé, he too. Castanets, they giddy play. Castanets make you sway. The bongo bingo. Aye, aye, bongo. The bongo bingo. Aye, aye, bingo. And you'll be kingo. Aye, aye, kingo. In San Domingo. The bongo bingo. If you know how to sway, you can learn how to play just the way that they play in San Domingo. If you beat when you're hum, just repeat it on the drum, and they'll know that you're from old San Domingo. Bongo bingo. Did you say bingo? Bingo, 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 goringo, bingo, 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 goringo, bingo, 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 goringo. Aye. Go where the gang go, bingo, learn the lingo, bingo, and you fandango, bingo, bingo, just bingo, bongo, bingo, bingo, bongo, bingo, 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 bingo. A 17, a 21, a 25, you got a debt? Yep. You got 9, yep. 18, yep. 27, yep. 36. I got a debt. Got a 4, yep. Got a 9, yep. Got a 10. Yep, come again. A 17, a 24, 31, 35, B and an I, a B-I-N, a B-I-N-G, bingo!
Meus amigos, encerrando a nossa singela homenagem a Carmen Miranda, nós vamos exibir agora um vídeo onde ela interpreta aí trechos de duas canções brasileiras muito famosas. Ela interpreta trechos das canções O Que É Que a Baiana Tem e Quando Eu Penso na Bahia. Vamos ver esse vídeo. Any band that is handy can make me feel dandy. I don't need a brandy for kicks. Give me a rhythm that's Latin, and I'll show Manhattan my South American tricks. Samba! O que é que a baiana tem? Tem torço de seda, tem corrente de ouro, tem pata rendada, tem saia engomada, tem sandália enfeitada, tem e tem graça como ninguém. Como ela requebrada, quando você se requebra, caia por cima de mim, caia por cima de mim, caia por cima de mim. E quando eu penso na Bahia, nem sei que dó que me dá. Ui, me dá, ioiô. E se eu pudesse qualquer dia, eu ia de novo pra lá. Eu vou, se vou, ioiô. Meus amigos, eu gostaria de lembrá-los que eu criei no YouTube um canal para todos vocês que são fãs da Sétima Arte. Conheçam e se inscrevam no canal de Nelson Toledo Filho. No meu canal, vocês encontrarão edições anteriores do programa Falando de Cinema, encontrarão versões resumidas de filmes em Super 8. Eu que falo muito dos filmes em Super 8, que foram aí a primeira forma de cinema em casa antes do mercado de vídeo, também encontrarão no meu canal cenas de filmes raros e trailers de filmes famosos. Portanto, conheçam e se inscrevam no canal de Nelson Toledo Filho. E agora eu vou contar aí uma história bastante curiosa para vocês, que envolve os estúdios da Universal em Hollywood. Lá na Universal, não foram filmados apenas filmes para o cinema, para a tela grande. A Universal também se dedicou à produção de filmes para a TV e também à produção de séries para a TV. E na década de 1970, a Universal em Hollywood tomou uma decisão aí muito legal. Ela resolveu levar para o cinema, para a tela grande, algumas de suas produções feitas para a TV. Eu vou dar alguns exemplos de filmes feitos para a TV da Universal que chegaram aos cinemas. Eu vou começar com o filme Resgate para um Morto, que foi o filme piloto da série Columbo, da década de 1970. A cultuada série estrelada por Peter Falk como o detetive de homicídios da polícia de Los Angeles. O piloto da série foi o filme Resgate para um Morto, de 1971, que chegou aos cinemas, inclusive aos cinemas aqui do Brasil. E a assassina nesse filme é interpretada pela grande atriz Lee Grant, que já está com 97 anos de idade, ela está viva, e ela ganhou o Oscar de melhor atriz coadjuvante pelo filme Shampoo. Em Resgate para o Morto, ela faz o papel de uma advogada que planeja o assassinato de seu marido. Ela mata o marido
e faz tudo parecer um sequestro. Mas, infelizmente para ela, quem investiga o crime é o Tenente Columbo, interpretado pelo Peter Falk. É um filme sensacional, então não deixem de conferir, porque ele está disponível em DVD. Também de 1971, é o filme Encurralado, um filme feito originalmente para televisão, que foi o primeiro filme dirigido pelo Steven Spielberg. Isso mesmo, o primeiro grande trabalho de Spielberg, que inicialmente a Universal colocou em exibição nos cinemas europeus. Mas como ele fez muito sucesso lá na Europa, ele acabou sendo distribuído nos cinemas do mundo todo, inclusive aqui no Brasil. Encurralado conta a história de um pacato motorista que está viajando por uma estrada no deserto americano. De repente, ele começa a ser perseguido por um caminhão enorme. E esse caminhão, ao que tudo indica, pretende matá-lo. Vamos acompanhar agora o trailer de Encurralado, de 1971. Meus amigos, originalmente o filme Encurralado tinha 74 minutos de duração, mas para sua exibição nos cinemas ele foi alongado. Cenas adicionais foram filmadas e de 74 minutos ele passou a ter uma duração de 90 minutos. E uma curiosidade, no final da década de 1970, a Universal 8 Films, subsidiária dos estúdios da Universal, lançou em Super 8 uma versão resumida do filme Encurralado, com 17 minutos e 30 segundos de duração. Essa versão em Super 8 de Encurralado foi lançada aqui no Brasil com dublagem em português. Muito bem, agora mais uma produção para a TV da Universal que também chegou aos cinemas. Entre 1978 e 1979, a Universal produziu a série Galáctica, Astronave de Combate, uma série que teve uma única temporada e que era uma imitação de Guerra nas Estrelas. Apesar de ser uma imitação de Guerra nas Estrelas, essa série, com o passar dos anos, ganhou o status, né, de série cultuada. E assim como Encurralado, assim como Resgate para o Morto, o piloto da série Galáctica, Astronave de Combate, também chegou aos nossos cinemas no ano de 1978 e chegou com uma novidade. O filme foi exibido nos cinemas utilizando o sistema de som Sensoround, que foi criado lá na Universal. Esse sistema de som foi utilizado pela primeira vez em 1974, no filme Terremoto. Esse sistema de som, nas cenas assim mais empolgantes dos filmes, fazia com que as poltronas dos cinemas tremessem, assim, dando
uma sensação excepcional aí para o público. Então, a Galáctica, astronave de combate, também foi exibido nos cinemas, assim como Terremoto, utilizando o sistema de som Sensoround. Nós vamos ver agora um vídeo com algumas cenas de Galáctica, astronave de combate, de 1978. Meus amigos, assim como Encurralado, o filme Galáctica, astronave de combate, também no final da década de 1970, ganhou uma versão resumida em Super 8, lançada pela Universal 8 Films. Essa versão resumida teve 32 minutos de duração e foi lançada aqui no Brasil com dublagem em português. Então, eu falei aí sobre algumas das produções da Universal feitas originalmente para a TV que chegaram aos cinemas. E agora nós vamos encerrar o programa de hoje com chave de ouro, falando sobre o quinto filme de uma das sagas mais queridas da história do cinema. Nós vamos falar sobre o novo filme do Indiana Jones, isso mesmo. Harrison Ford está de volta aos cinemas no filme Indiana Jones e a Relíquia do Destino. E olhem como o tempo passa, né? O Harrison Ford acabou de completar, no dia 13 de julho, 81 anos de idade. Olhem como o tempo passa. E pelo filme, vocês poderão verificar que ele continua em plena forma. Esse quinto filme da saga Indiana Jones foi o único que não foi dirigido pelo Steven Spielberg. Daqui a pouco eu vou falar quem é o diretor do filme. Lembrando, né, que o primeiro filme do Indiana Jones, que foi Os Caçadores da Arca Perdida, ele chegou aos cinemas no ano de 1981. E ele foi um dos últimos filmes que ganhou uma versão resumida em Super 8 aí no início da década de 80. Vocês estão vendo aí a capinha da versão resumida com 17 minutos de duração de Os Caçadores da Arca Perdida. A história do novo filme do Indiana Jones se passa no ano de 1969. Lembrando
que a primeira aventura do Indiana Jones em Os Caçadores da Arca Perdida aconteceu no ano de 1936. E esse filme, né, além do Harrison Ford como o Indiana Jones, também tem um elenco fabuloso. Tem a sensacional Phoebe Waller-Bridge no papel da afilhada do Indiana Jones. As principais aventuras do filme serão vividas por ele e pela sua afilhada. O Antônio Bandeiras faz uma participação especial no novo filme do Indiana Jones. Assim também fazem participações especiais o John Rhys-Davies, que esteve no primeiro filme Os Caçadores da Arca Perdida, e também a estrela aí, uma surpresa para vocês, a estrela da primeira versão aí do Indiana Jones, que foi Os Caçadores da Arca Perdida. Vamos acompanhar agora o trailer da nova aventura do Indiana Jones. Eu tô me aposentando. Tá, e a gente vai beber o quê? O mesmo pra minha afilhada. O meu pai disse que você encontrou uma coisa. Num trem, durante a guerra. Uma relíquia que pode mudar toda a nossa história. Por que está atrás da coisa que enlouqueceu seu pai? Não se mova. A gente tem que sair daqui. Para! Desculpa. Helena! Dr. Jones. Encontre-o. Hitler cometeu erros. Com isto, corrigirei todos. Você o roubou. Depois você o roubou. Depois eu o roubei. É assim no capitalismo. Por ali! Apertem os cintos. Podemos ter alguma turbulência. Você fez suas apostas. Cometeu seus erros. Agora é hora do triunfo. Indy! Acaba com eles, Indiana Jones! Eu já vi algumas coisas na vida. Já fui torturado com voodoo. Fui baleado 9 vezes. Aliás, uma vez foi pelo seu pai. Ah, desculpe. Eu procurei por isso toda a minha vida. Meus amigos, o diretor de Indiana Jones e a Relíquia do Destino é o James Mangold, aí um diretor aí que está construindo uma belíssima carreira. Ele dirigiu recentemente, por exemplo, Ford versus Ferrari em 2019 e Logan em 2017. E ele foi o produtor em 2020 do filme O Chamado da Floresta, que foi estrelado pelo Harrison Ford. Então, acompanhe nos cinemas Indiana Jones e a Relíquia do Destino, com o Harrison Ford, o Antônio Bandeiras e a Karen Allen, né, retornando também à série. Meus amigos, eu espero que vocês tenham gostado do programa de hoje e eu espero encontrá-los novamente na semana que vem, onde novamente eu falarei sobre os filmes do presente e os filmes do passado. Até lá e muito obrigado pela audiência.